vai pensando que a vida é um jogo de PSP. Vai pensando que a vida é um jogo de PSP. Lê, la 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 la. Bota os fuzil pro voto porque o couro vai comer. Bota os fuzil pro voto porque o couro vai comer. Lê, la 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 la. Chegou de R e o XRE. Foi o Bin Laden que chegou de R e o XRE. Vai pensando que a vida é um jogo de PSP. Vai pensando que a vida é um jogo de PSP. Lê, la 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 la. Vai pensando que a vida é um jogo de PSP. Vai pensando que a vida é um jogo de PSP. Lê, la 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 la. Lê, la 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 la. Bota os fuzil pro voto porque o couro vai comer. Bota os fuzil pro voto porque o couro vai comer. Lê, la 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 la. Lê, la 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 la. Chegou de R e o XRE. Foi o Bin Laden que chegou de R e o XRE. Vai pensando que a vida é um jogo de PSP. Vai pensando que a vida é um jogo de PSP. Lê, la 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 la. Os melhores lançamentos, acesse já www.detonafunksp.com, o site que é um estouro.